geladinho, bem quentinho. É lindíssimo, a R$24,99. Esse aqui eu amei com brilhos, R$19,00. Amei esse, R$19,00. Essas blusinhas básicas, R$12,99. Blusinha quentinha básica. Comprar várias dessas, daí dá pra só usar elas. Ó, várias cores, tudo. Show de bola. Tem essas aqui a R$12,99 também. Essa aqui bem bonita, R$19,99. Essa daqui eu também gostei, mais simples assim, R$19,99. Essas golinhas que eu adoro, R$7,99. Amo esse tipo de golinha. R$19,99, ó. Tem um conjuntinho aqui. Esses aqui são R$16,00, ó. R$14,99.